malta, vamos aqui andar num Supra, finalmente, temos um Supra. Tu tens outro Supra ainda? Tenho, outro é que já estou... Olha, o maluco é brabo, porra! De morto, mas não, meu, o carro anda muito além, não. Não, tu depois aprendendo a trabalhar com a caixa para tirar partido da potência dele. A malta diz, nunca conheças os teus heróis, mas eu não estou a importar nada. Se quiseres eu vendo. É pá, não posso. Não posso, não tenho carteira para isto. Pois, ah pois! Assim é outra louça! Assim é outra louça! Bem malta, espero que tenham curtido!